Mas Show de Cozinhas é assim, ó. Show de Cozinhas. Eles pensam pra trazer pra você as melhores promoções. Olha, gravar com o Duda isso é uma alegria e comprar na Show de Cozinhas é outra alegria. Felicidade, 15 anos. 15 anos, 12 anos, Shop Tour direto, prestação de serviço. Sair na rua, encontrar o cara, o amigo da gente e dizer, valeu, gostou de comprar na Show? Gostei. Muito bem, e tem preço também. Ué, 800 cozinhas mês, 144 mil cozinhas em 15 anos. Vamos falar 7 vezes sem juros. 7 vezes sem juros, desconto promocional. Quanto mais você compra... menos você gasta. E mais você ganha, você tem um giba aí, grande giba. Ó, vendedor da Show de Smoke pra atender você, hein? De 500 a 1.200, comprou na Show. 6% de desconto e você ganha tostador Black & Decker. Acima de... 1.201 a 2.499. 9% de desconto. E mini processador Tefal Arno. Agora sim, acima de 2.500. Você tem 12% de desconto e telefone sem fio Bell Salt. E vamos falar de preço então? Vamos falar. Então mostra lá. Rudnick. Rudnick Bizet, 5 peças, 7 de 115 reais. Repita. 5 peças, 7 de 115. Olha, o preço é tão bom que até engasgo na hora de falar. Você tem que vir correndo pra cá, por quê? Porque você tem os vendedores que são projetistas, vão fazer um projeto clean para você. Essa filosofia é importante. E marcenaria própria, 80% passa pela marcenaria, porque Show de Cozinhas é prestação de serviços. E tem mais preço, mais umzinho. Mas vamos lá, então, cozinha Amarelo Nevada, 6 peças, 7 de 95. 7 de quanto? 7 de 95, porta em PVC, central da Show. 6695-0399. E domingão você tem Lapa, aqui Pinheiros e no seguinte shopping. Casa Imóvel. Decor Center Miguel Stefano. Decor Center Viancheta. Interlar Interlagos. Interlar Aricanduva. Lar Center. E quanto mais você compra? E Lar ABC. Ah, é, Lar ABC também. Quanto mais você compra? Menos você gasta. E mais você ganha. Ó, vem correndo setembro, vem correndo, por quê? 7 vezes sem juros, desconto promocional. Quem só vem de cozinha? Quem de verá. Show de cozinha.